A MSC Cruzeiros, maior companhia privada de cruzeiros do mundo, venceu o prémio 5 estrelas. São 14 navios que navegam todo o ano no Mediterrâneo, Cuba e Caraíbas, ou itinerários sazonais no Norte da Europa, América do Sul e Abu Dhabi, Dubai e Índia. Os viajantes têm uma experiência de férias única, gastronomia autêntica, entretenimento e alojamento confortável.